Arcos de Valdevez, no coração do Alto Minho, possui paisagens inigualáveis, um forte legado cultural e uma abundante e variada gastronomia. O seu tecido empresarial é composto por empresas que, ao longo dos anos, investiram na inovação e competitividade através da modernização das infraestruturas e inserção em mercados internacionais. A localização privilegiada do concelho, inserido no Parque Nacional Peneda Gerês, uma das maiores atrações naturais do país, faz com que o turismo ganhe cada vez mais importância, nomeadamente o turismo de habitação, religioso e natural. Durante todo o ano, a vila é um dos destinos turísticos mais procurados do norte de Portugal. Contribuindo para isso, os bons acessos que a colocam perto de centros urbanos centrais como Viana do Castelo, Braga, Porto e Espanha. O visitante tem a possibilidade de estar em contacto com um rico património natural e histórico, aliado a um tecido empresarial dinâmico e em constante crescimento. O ambiente acolhedor e os bons equipamentos de restauração, de animação e hotelaria, o artesanato, o folclore e uma gastronomia rica e saborosa fazem de Arcos de Valdevez uma terra de eleição, de sabores únicos e inesquecíveis. Capacitado com uma boa rede de equipamentos, espaços de lazer e atividades culturais e sociais, Arcos de Valdevez pauta-se por promover modelos de bem-estar e qualidade de vida para os seus habitantes e visitantes. A oferta comercial do concelho assenta no desenvolvimento sustentado, possuindo um vasto número de empresas em várias áreas de negócios, desde o comércio, indústria e serviços. Com três parques empresariais, situados nas principais redes de estradas, figuram empresas de cariz internacional, de diferentes ramos de negócios da indústria e serviços, onde a tecnologia é uma das suas grandes apostas, permitindo desenvolver estratégias competitivas que se refletem no crescimento da economia de Arcos de Valdevez e da região. O tecido empresarial do concelho conta com estabelecimentos modernizados que apostaram em diferenciar-se através da inovação e da qualidade. Identificando as oportunidades do mercado, o espírito empreendedor sobressai em Arcos de Valdevez, permitindo criar uma dinâmica empresarial com objetivos bem delineados. A ACIAB, a Associação Comercial e Industrial de Arcos de Valdevez e Ponte da Barca, é uma associação empresarial que trabalha para revitalizar e promover as potencialidades das empresas, orientada para o desenvolvimento da economia regional e nacional com vista a um clima de êxito. A ACIAB tem um papel fundamental no apoio às empresas e aos seus projetos, desenvolvendo para isso diversas iniciativas promocionais com o objetivo de dinamizar a oferta comercial ao longo de todo o ano. A ACIAB define-se como um parceiro que auxilia os seus empresários no fomento dos negócios, apoiando-os desde a burocracia até à implementação de projetos. Com uma vasta equipa de recursos humanos qualificada, esta associação continua a criar condições adequadas ao seu tecido empresarial e a defender os interesses e direitos de todos os seus associados. As potencialidades do município, quer a nível empresarial, de espaços públicos e das entidades de ensino, fazem de Arcos de Valdevez uma localidade com um elevado potencial, propício ao desenvolvimento e crescimento das empresas. Arcos de Valdevez, uma vila atrativa,
com muitas razões para visitar, desfrutar e viver. Thank you.